casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouve para os instrumentos de corda de metal, boêmios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de São de Cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas, durante a noite entra quem quiser. Porém nesta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim da sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem culto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, a mais nova dama do São de Cristal.